Olá, em tempos de isolamento social causado pela pandemia do Covid-19, o que muita gente tem sentido falta são das atividades físicas. Mesmo com a reabertura parcial e com restrições das academias, ainda há quem não possa ou queira se arriscar em fazer atividades físicas. No entanto, há alternativas e quem dá dicas de como se exercitar através da dança é o professor de Educação Física da Universidade de Araraquara, Uniara, Henrique Saniotto. Confira no vídeo a seguir. Tudo bem? Vamos com uma dica super importante para vocês que estão em casa, cumprindo aí a quarentena devido ao Covid-19. Muitos sites, muitas informações, né, via internet estão indicando que a gente faça ginástica, e isso é realmente sumamente importante. Então vai uma dica para as pessoas da melhor idade, pessoal que curte uma música de qualidade. Escolha uma música bem gostosa, para que você possa dançar. Afaste, né, os móveis da sua casa, naquele espaço que você tem. E só o fato de você se movimentar, de você dançar no ritmo, cantar a música junto, isso já vai fazer muito bem a você, evitando o estresse e também proporcionando a saúde, né? Porque você vai estar fazendo exercício da mesma forma. Então eu escolhi uma música super bonita para vocês. É uma música universal, conhecida no mundo todo, que é o New York, New York. Vamos lá? Eu vou mostrar para vocês. São movimentos simples, mas o importante é que você, na sua casa, faça livremente, do jeito que você achar mais gostoso. Porque você fazendo isso, você vai liberar as toxinas, você vai trazer coisas boas para você, vai renovar as suas energias. Vamos fazer, então? Vou dar uma dica para vocês. Vamos lá, o DJ vai soltar a música. Mão na cintura, sorriso e pum. Start spreading. Relaxe. Não precisa ser nada difícil. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York. We'll be right back.
Essa é uma grande dica para você. Escolhe uma música bem bonita, uma música que você goste, uma música que você tem, uma música que você sabe cantar e coloque ela para você dançar. Isso vai fazer muito bem para você, isso é saúde e também atividade física, tá bom? Fica a dica. Muito obrigado ao professor Henrique Saniotto, da Educação Física da Uniara, que deu dicas de como se exercitar através da dança durante o isolamento social causado pela pandemia do Covid-19. Fique ligado em nossa programação e redes sociais para mais informações de cunho educativo, aqui na TV Uniara.